aí Itaipulândia e apreciando as paisagens na estrada. Um lago ali. Estamos chegando agora no balneário aqui, Jacutinga. Vamos descer até ali perto do lago. O lago está logo ali na frente. Vamos procurar um lugar para estacionar. Thank you.
saímos para dar uma caminhada e agora estamos passando aqui na numa construção aqui, podemos pegar um pouquinho de lenha para assar uma carninha amanhã. Estamos com o vizinho ali que chegou hoje. E logo ali na frente tem uma quadra de areia. Tem uns meninos lá jogando bola.
próxima vez. Restaurante, lanchonete, parar para comer alguma coisa.